Como ganhar qualquer Game Pass de graça aqui no Brookhaven RP. Isso mesmo que vocês ouviram, galera. Simplesmente eu quero contar para vocês um novo bug aqui do Brookhaven RP, né, galera? Porque eu tava viajando lá pelo Tico Teco e eu vi um novo bug para ganhar qualquer Game Pass de graça, beleza? Então, se você também quer saber como ganhar qualquer Game Pass de graça, você vai acompanhar esse vídeo do início ao fim, porque simplesmente, galera, é um novo bug, beleza? E segundo alguns comentários lá no Tico Teco, galera, tá funcionando bastante, beleza? Então, vale muito a pena você fazer na sua conta, porque, galera, se funcionar, você vai ganhar qualquer Game Pass de graça, beleza? Então, bora começar o bug, né, galera? Bom, nesse bug aqui, galera, a gente vai precisar simplesmente ter o botão da pirâmide ativado e também a gente vai ter que mexer em algumas coisas da agência, beleza? Lembrando que eu retirei esse bug lá do Tico Teco e eu recomendo demais vocês fazerem na conta de vocês, porque, galera, se vocês fazerem e realmente funcionar na conta de vocês, vocês vão ganhar qualquer Game Pass, beleza? Esquece. Vamos lá, galera. Bom, deixa eu dar uma olhada para ver se o botão da pirâmide está ativado, porque se não tiver, galera, simplesmente eu já vou usar a casa que tem ali para pegar o cristal, né? Porque, para quem não sabe, para ativar o botão da pirâmide a gente precisa do cristal. É, galera, o botão não tá ativado, ó. Vou pegar o binóculos aqui para vocês verem também, ó. Vamos lá, vamos lá. Olá, galera, ó, como vocês podem ver lá, o botão não tá brilhando, então a gente precisa fazer aquele botão brilhar. E para isso a gente vai precisar do cristal, né? Para quem não sabe, a casa do cristal é essa casa aqui, ó. Então vamos aproveitar que já tem ela aqui e vamos pegar, né? Vamos pegar o nosso cristal. Deixa eu ver, ó. A casa tá aberta, então com licença, maninho. Deixa eu pegar o cristalzinho aqui na sua casa, né? Vamos lá, GD. Peguei o cristal. Agora vamos descer. Pera aí. Boa. Agora sim. Depois de pegar o cristal, galera, agora a gente tem que fazer a parte da ativação, né? Vamos ativar o botão lá. Então, cara, uma coisa que eu tenho pra falar pra vocês é que a gente só pode escolher uma Game Pass delas, né? Então a gente só pode escolher uma Game Pass dessas, tá bom? Eu vou escolher a Penthouse, galera. Vou escolher a Penthouse porque eu simplesmente não quero comprar ela, tá? Não quero comprar ela, mas eu quero ganhar ela de graça, né? Então, vamos tentar dessa vez com a Penthouse. E lembrando, galera, eu sempre vou deixar aí pra vocês se eu realmente ganhei ou não, né? Então, deixa eu ver aqui, ó. Ó, galera, pra ativar a gente vai ter que pegar o cristal na mão. Depois de pegar o cristal na mão, cliquei uma vez, tiro o cristal da mão e clico outra vez. Pronto, galera. A gente já ativou o botão da pirâmide. O que que a gente tem que fazer agora, GD? Bom, a gente vai vir aqui no chat e vai digitar /console. Depois de ativar o /console, galera, a gente vai desativar essas duas opções. Beleza? Desativa o warning e o error. Vem aqui nessa barrinha de pesquisa e digita Free Game Pass. Beleza? Copia antes de dar enter. Dá enter. Depois de dar enter, galera, vai aparecer essa mensagenzinha. Clica duas vezes em log e vai abrir a command line, galera. Você vai colar o Free Game Pass e vai dar /. E depois de dar /, galera, você vai escrever o nome da Game Pass que você quer, né? Penthouse. E é os apartamentos de luxo, tá? Depois de digitar o nome da Game Pass que você quer, dá /, Brookhaven RP 2022, que é o ano que a gente tá, beleza? Antes da enter, copia de novo e dá enter agora, galera. Depois de dar enter, você vai fechar o console e vai clicar 10 vezes na Game Pass que você escolheu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E reinicia o jogo, beleza? Reiniciamos o jogo bem tranquilinho. Depois de reiniciar o jogo, galera, agora a gente vai ter que fazer um passo a passo ali na base da agência para encerrar esse bug com chave de ouro. Lembrando, galera, que vale muito a pena você fazer na sua conta, porque, galera, se funcionar com você, você vai ganhar uma Game Pass
de grátis, né? E cara, a palavra que todo brasileiro mais gosta é grátis, então vale muito a pena você fazer isso na sua conta e eu recomendo demais, tá bom, galera? Bom, qual vai ser o passo a passo que a gente vai ter que fazer aqui na base da agência, galera? Bom, a gente vai ativar o número 5, desativar, ativar de novo e clicar mais 10 vezes na Game Pass que a gente escolheu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois de clicar 10 vezes, galera, a gente vai vir aqui no telão e vai digitar Free Game Pass barra barra Penthouse barra barra Brookhaven RP 2022, beleza? Dá Enter e reinicia o jogo mais uma vez, belezinha? Vamos lá, GD! Bom, galera, depois de reiniciar o jogo, simplesmente o bug já foi feito na sua conta, tá bom? O que que a gente tem que fazer agora? Galera, fica jogando o Brookhaven RP aí por um bom tempo, porque simplesmente a gente precisa ativar essa Game Pass na nossa conta. Então, deixa parada aí, ó, deixa o Brookhaven rolando até a Game Pass ser ativada com sucesso na nossa conta, né? Bom, eu recomendo demais vocês fazerem esses tipos de bug, porque galera, se funcionarem, vocês vão ganhar a Game Pass de graça. E lembrando, galera, eu ganhei a Game Pass do Premium e o pack de música com bug, tá bom? Então, recomendo demais vocês fazerem, porque vale muito a pena. E lembrando, galera, vocês vão ganhar isso de grátis, né? Então, cara, a palavra que todo brasileiro gosta e todo brasileiro mais ama é grátis. Então, recomendo demais vocês fazerem esse passo a passo e esse bug na conta de vocês, tá bom? Lembrando também, galera, que, cara, se você quer ganhar Robux de graça aqui no canal, basta você criar uma Game Pass no valor de 143 Robux e comentar em todos os vídeos. Comenta assim: GD, eu criei a Game Pass, e coloca o seu nick, porque, galera, pra quem não viu, um dos últimos vídeos do GD, eu ensinei a como ganhar Robux de graça aqui no canal, porque, galera, simplesmente o GD tá dando 100 Robux de graça pros inscritos, beleza? Então, é muito fácil de ganhar. E lembrando, galera, se você for um inscrito muito ativo, você vai dobrar ou até multiplicar sua chance de ganhar Robux no canal do GD, beleza? Então, cara, o link desse vídeo tá aí na descrição. Caso você não saiba criar uma Game Pass na sua conta, eu vou deixar o link na descrição aí do vídeo para vocês. Já corre lá, assiste o vídeo do início ao fim, porque eu tenho certeza que vai valer muito a pena. E lá você vai aprender a criar Game Pass. E lembrando, depois de criar Game Pass no valor de 143 Robux, comenta aí nos comentários, porque eu vou comprar Game Pass de todo mundo e vocês vão ganhar 100 Robux de graça. Lembrando também que quando a gente bater a marca de 10 mil inscritos, o GD vai fazer um super ultra mega sorteio de 10 mil Robux para vocês. E eu tenho certeza absoluta que vocês não vão se arrepender de participar desse sorteio, beleza? Mas é isso, galera. Lembrando que pode ser um ganhador de 10 mil Robux ou apenas, ou 10 ganhadores de 1.000 Robux, né? Vocês que escolhem. Mas é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado do vídeo. Cara, deixa o like, se inscreva no canal caso não seja inscrito, ativa o sininho. E é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro e um amasso do GD. Fui!